Olá, eu estou aqui no Hotel Pullman em São Paulo. Está começando a quinta edição do Midway Celebration. É o Midway Celebration 2014. Só tem gente bonita para variar aqui nessa festa. E hoje também vai ser o lançamento da linha KK Sports Edition. Vai ser uma festa muito legal. Eu vou mostrar tudo o que está acontecendo aqui para vocês. Até daqui a pouco. Aqui com o vice-presidente da Midway Labs USA, que é o Júlio Colli. Tudo bom, Júlio? Tudo bem, boa noite. Sejam todos bem-vindos. Júlio, você é a melhor pessoa para falar sobre a quinta edição do Midway Celebration. Quais são as suas expectativas para esse evento? Bom, primeiro quero agradecer a presença de todos aí. É muito bom rever os amigos. Esse ano é um ano diferente. Nós teremos um jantar, uma apresentação aqui da linha KK aqui no Brasil, né? E foi uma grande oportunidade também de trazer outros clientes aqui de São Paulo, da base de São Paulo, de outros lugares do Brasil, para participarem do jantar de abertura, né? Então é um ano totalmente diferente dos outros anos. Agora fala um pouquinho sobre a parceria com KK. A gente está aqui para lançar hoje, para celebrar o lançamento da KK Sports Edition. Fala um pouquinho sobre essa parceria, que eu tenho certeza que vai ser um sucesso para a Midway. Olha, eu tenho certeza também que vai ser um sucesso, é um grande projeto para todos. O KK é um esportista de primeira linha, ele tem muita credibilidade no mercado, tem uma imagem de realmente de atleta, de bom moço dentro de campo e fora de campo. E a linha dele tem sido bem trabalhada, uma linha bem desenvolvida pelo conselho científico da empresa. Bem estudada, questão de layout, comunicação e principalmente a qualidade dos produtos. E essa linha ela é 100% produzida lá nos Estados Unidos. Então, de lá dos Estados Unidos, nós exportaremos para todo mundo. Vai ser uma linha de sucesso mundial. Tá certo. Se o Júlio falou, é porque realmente vai acontecer. Obrigada, Júlio. Obrigado. Até daqui a pouco. Boa noite, gente. Boa noite. A estrela da festa chegou, tudo bem, Kaká? Tudo jóia. Me fala como é que você está se sentindo com essa nova parceria, com essa nova linha de suplementos que carrega o seu nome. Muito bem, fiquei feliz de poder fazer essa parceria, porque eu acho que o suplemento sempre fez parte da minha dieta, da minha vida, desde quando eu comecei a praticar esportes até hoje. E assim, poder dividir essa experiência que eu tenho com suplementos, com outras pessoas, para que tenham uma melhor condição de vida e uma alimentação mais balanceada, eu acho que vai ser legal. E quais foram os maiores benefícios assim, que você sentiu desde que você começou a usar suplementos? Ah, me ajuda muito no dia a dia, me ajuda na minha performance, me ajuda na minha recuperação, que hoje é preciso muito, é muito importante por causa da quantidade de jogos que tem, dos treinamentos. Então, ajuda nessas três áreas. Muita gente tem a ideia errada de que suplemento pode fazer mal e tal. Na realidade é algo muito saudável e você assina embaixo. Eu assino embaixo, é muito saudável. Claro, precisa de uma orientação. Tenho sempre algumas pessoas que me orientam em relação a isso. Então é bom que as pessoas busquem informações, se eduquem em relação ao suplemento, mas ajuda bastante. É isso aí então, prazer e boa sorte, sucesso nessa nova empreitada. Obrigado, um abraço. Estou aqui com o Dr. Turíbio. Tudo bem, Dr. Turíbio? Tudo bem, como vai? Tudo bom? Tudo ótimo. A gente sabe que o seu envolvimento, né, no desenvolvimento também nesse lançamento da linha KK Sports Edition foi muito, muito intenso e você pode falar muito bem sobre esse assunto com a gente. De onde surgiu essa ideia? Então, eu acho que a identificação que existe aí do KK com a linha da Midway é uma identificação de uma história de vida que ele tem. Ou seja, ele foi um garoto que precisou, numa determinada época da vida,
de um programa especial de desenvolvimento físico, de fortalecimento, no qual os suplementos nutricionais fizeram parte, digamos assim, decisiva nessa formação dele. E desde então, ele teve, de fato, essa identificação que hoje eu acho que acaba se consolidando aí, na medida em que vai ter uma linha de suplementos na qual ele teve participação direta na própria concepção, que nós tivemos chance de afinar, digamos assim, com tudo aquilo que a gente entende que seja o tipo de nutriente que possa propiciar desenvolvimento físico, saúde, performance, e eu acho que a gente vai quebrar um paradigma em relação ao suplemento. E a imagem do Kaká, eu acho que ela personifica exatamente o que é essa linha. É o atleta perfeito para representar essa linha, tenho certeza. E qual que é a sua expectativa para o quinto Midway Celebration, que é um evento muito esperado, muito celebrado? Eu estou muito ansiosa. E você, Dr. Turipe? Pois é, eu também. Eu já tive no ano passado. Eu sei que é um evento que tem realmente assim um charme, tem uma repercussão fantástica. É um momento em que a gente tem chance não só de estar realizando negócios, como também de estar encontrando amigos, estar confraternizando dentro de um ambiente agradável, num local muito bonito, com todo o charme. E certamente vai ser mais uma vez um grande sucesso.